Próxima pergunta que temos aqui é do Marco. Ele, consigo fazer webhook com outros aplicativos? Marco, isso é bem interessante. Você consegue sim. Por sinal, eu trouxe um exemplo aqui, eu fiz bem rapidinho para vocês. Tu criou uma blank. Qual é a ideia aqui, né? Eu vou usar uma aplicação do Scriptcase para eu enviar uma requisição post a um webhook. E que tipo de webhook é esse? Um webhook online aqui. O nome do site é webhook.site. Um webhook aberto aí para qualquer pessoa que quiser usar. Os endpoints também são abertos, você não precisa preparar nada aqui, é só brincar com esse webhook aí da forma que você quiser. Então, qual é a ideia? O Scriptcase, ele não tem uma macro para você enviar uma requisição post usando um webhook de forma automática. Mas isso aí não tira o poder que o Scriptcase vai te dar aqui, porque além de você estar codificando em PHP, que eu fiz a implementação usando PHP puro, você tem todas as macros e todas as features que o Scriptcase oferece de mão beijada para você. Então, se por um acaso eu peguei esse endpoint, peguei um pacote que foi enviado ali no DataFrame e eu quero visualizar essa informação e comparar no meu banco de dados, você pode usar um SCLOOKUP para fazer isso. Você não precisa conectar num banco, usando PDO, fazer tudo automático. Então, o código está aqui. Não usei nenhuma macro do Scriptcase, mas todas as macros do Scriptcase elas estão acessíveis para mim aqui. Essa é a maravilha. Aumenta um pouquinho, João. Você conseguir... Tá pequenininho aqui. Oi? Aumenta um pouquinho a tela. Eita, perdão. Melhorou agora? Melhorou. Obrigado. Então, essa é a magia aí da gente conseguir codificar as coisas usando essa IDE, né, do Scriptcase, que seria uma blank, porque você tem o útil ao agradável aí, as macros do Scriptcase, toda essa questão que vai te dar mais dinamismo na execução, e você consegue fazer esse teu código personalizado. Então, eu deixei comentado tudo bonitinho aqui para vocês entenderem, mas basicamente é o seguinte. O meu endpoint é aqui esse meu webhook.site, esse endpoint aqui em cima. Coloquei ele dentro de uma variávelzinha PHP chamada endpoint. Eu criei um array chamado data e esse data, eu estou colocando duas informações minhas aleatórias, o nome e o e-mail, digamos. Digamos que posso fazer algum tipo de verificação aí de usuário, alguma coisa do tipo. Poderia ser outras coisas. Aqui é só exemplo. Então, aqui eu tenho um array data, duas posições. Beleza. E aqui embaixo eu vou configurar a minha solicitação post, porque aqui eu estou usando o file getContents, que é uma função do PHP, mas a gente chega lá. Você poderia fazer isso com curly, é outra opção. Fica também a seu cargo, você escolhe. Aí é mais critério de implementação e o que você vai precisar fazer. Então aqui criei o meu cabeçalho da requisição, o meu cabeçalho, um content type do tipo application, show de bola. O meu método do cabeçalho vai ser um post, eu vou enviar uma informação para lá, eu não quero receber, eu quero só enviar. E o conteúdo disso está aqui enviado dentro dessa data, dessa funçãozinha, desse procedimento aqui do HTTP Build Query, que é um procedimento, uma função do próprio PHP. Fechei esse meu array, show de bola. E aqui no meu response, eu estou enviando esse meu endpoint, que seria basicamente o lugar que eu vou enviar o meu post, esse endpoint que eu criei aqui em cima, e estou passando como o cabeçalho, né, para esse endpoint, as minhas opções que eu criei aqui, ou seja, meu post, meu header e tudo mais. Se esse response eu receber falso, erro na solicitação do post. Se ele for true, ok, solicitação enviada com sucesso. Basicamente é isso. Então, eu vou executar aqui minha aplicação. Eu estou numa blank, dentro do Scriptcase, tá? Então, solicitação enviada com sucesso. Vou vir aqui para o meu webhook. Ele já recebeu uma requisição aqui vinda do meu IP. E aqui está no meu cabeçalho o nome, João, e o e-mail também, joão@example.com. Então, basicamente, essa pergunta aí, se você consegue usar o webhook, foi respondida usando essa opçãozinha aí da blank. Ah, mas João, só funciona na blank? Não, você pode copiar esse código aqui e botar num formulário, num botão, botar numa consulta com um botão na barra de ferramentas, ou a nova feature do Scriptcase, barra de ações. Quero uma barra de ações para enviar uma requisição para um webhook para ver se aquele usuário ele pagou alguma coisa ou está cadastrado no sistema. Então, basicamente, você consegue fazer aí o que você quiser. Lembrando, aqui eu estou usando o file getContents, mas você poderia usar o curly, né? O curly, que é outra lib aí, é uma libzinha aí do PHP para você fazer esse tipo de requisições também. Talvez com curly esse código ficasse menor ainda. Talvez. Aí fica a critério de vocês aí escolher. Show? Perfeito, João. Uma dúvida, pessoal? No seminário da semana passada do Eliel, Ele fez também um exemplo, né, do MailChimp, lá do Mandreu, implementou a webhook lá deles. A gente postou, acho que antes de ontem, no YouTube, então tá lá fresquinho também. Tá no vídeo 2, no finalzinho.